E se eu disser que o bruxismo pode ser o herói da história? Eu sou Maísa Nascimento e estamos dando continuidade à série sobre o novo consenso sobre o bruxismo. O bruxismo pode ser um fator de proteção, como um exemplo do refluxo, que o sistema nervoso central envia mensagem para as glândulas salivares, produz mais saliva e com mais saliva, mais proteção e diminuição da acidez nos seus dentes. No caso das crianças com distúrbios respiratórios, o bruxismo vem como proteção e abertura das vias aéreas. Entender a causa muda tudo, direciona melhor o controle desse comportamento.